Olá pessoal do canal, bom dia! Estou novamente aqui com vocês com mais este modelo de armadilha de sobrevivência. Hoje eu fiz uma armadilha perfeita para caça, pessoal. Uma armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu. Uma armadilha que consiste em duas peças. Eu tenho essa forquilha grande, ó, em forma de cambito, com dois entalhos. Então um entalho aqui, outro aqui na peça, bem no meio da peça. E aqui o gatilho, pessoal. O gatilho está amarrado aqui na corda, ó. Você coloca, é bem simples, ó. Você vai indo, ó. Como a corda puxa, ó. Você encaixa ele lá e solta. Aqui está armada a nossa armadilha de sobrevivência. Lembrando que essa armadilha é muito bom para ser armado depois que você fizer a ceva. Você farra a ceva, bota alimento para atrair a caça. Quando a caça estiver mansa no alimento, comendo na ceva, você vai, arma a armadilha e bota o alimento no centro. Como a caça já está mansa, ela vem sem medo. E você vai camuflar a corda ou o cabo de aço. Mas é bom que você use cabo de aço, porque a paca, a cutia, a capivara, o cateto e o javali, ele rói essa corda e foge. A não ser que pegue ele pelo pescoço e sufoque logo, tá bom, pessoal? Mas vamos acelerar aqui para vocês verem aqui o resultado da armadilha. Não esqueçam também de fazer esse cercado, ó, em volta da armadilha, para que a caça não venha do lado, ó. Ou por cima, ou por trás, e roube o alimento e fuja. Como está todo cercado de varinha de 40 a 50 centímetros, todo fechadinho, ele não consegue entrar para roubar. Ele vai procurar a entrada. Se só tem essa, ó, quando ele entra de frente, ó, ele já vem com a pata dentro. Com a boca, ele vê o milho e puxa, aí saindo do entalho, viu? Assim você terá uma caça para se alimentar. É muito importante também, pessoal, que você não esqueça, tá bom, pessoal? Faça um laço bem largo para que a caça entre por completo dentro. Que às vezes pega ela pela cabeça, às vezes pela pata, às vezes pelo meio. Então é muito importante que você faça um laço bem largo. Eu já fiz essa armadilha diversas vezes e fui bem sucedido na caça. Mas só faça em caso de sobrevivência, viu pessoal? Porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime. Então vamos para o desarme, pessoal, que é o melhor. Vai ser assim, ó pessoal, a caça vem, ó, botou a pata aqui dentro, com a boca vai tocar no milho. Quando ela tocar no milho, mexer, ó. Tá vendo, pessoal? Perfeito. Aqui você já teria uma caça para se alimentar e assim podendo se manter vivo. Vocês observaram que desarmou com muita facilidade. Então a armadilha que eu creio que está aprovada. Agora vamos fazer outro desarme. Você coloca o milho. Colocou. Você vai com calma. Bem simples, ó, pessoal. Essa armadilha aqui é fácil. Qualquer um pode fazer. Agora você vai armar. Ó. Botou o laço bem largo na frente. E a caça tem que estar com a pata aqui dentro, pessoal. Tem que o laço estar na frente para ela botar a pata. Quando vier, ó, pessoal, botou, ó, segundo desarme. Vamos de novo, pessoal, ó. Perfeita, viu, pessoal? Eu gosto dessa armadilha por isso, porque ela não falha, ela nunca falha. Se falhar, mas é muito difícil, pessoal. Então, essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje, espero que vocês tenham gostado. Compartilha com os amigos. Não se esquece de se inscrever no canal e até a próxima.